Com um problema no porta-mala do carro, no fechamento do porta-mala. O que ocorre? Eu tava com um problema nesse carro aqui, nessa Palio, que a porta para fechar tinha que bater 2, 3 vezes com força para acabar fechando a porta da mala do carro. E o que acontece? Tava procurando problema, procurei por aqui, não é aqui, que tá tudo ok. Dei uma olhada nas borrachas, porque eu pensei que era as borrachas que tava dificultando o fechamento da porta. O que acontece? O problema em si, ele tá nessa pecinha aqui, da fechadura. Então, conforme o tempo de utilização, essa peça ela foi sendo empurrada. Quando eu fui lá, ela já estava quase que batendo aqui é porque não dá para ver mais a marcação, mas ela já estava até marcado, como se tivesse arrastado. Aqui tem um pedacinho só que dá para ver, mas tava bem arrastado aqui para frente. Então eu resolvi o problema de forma simples. Pego uma chave 10, tá? Desparafusa aqui esses dois parafusos e puxa a peça um pouquinho mais para cá, tá? Deixa ela mais ou menos nessa distância aqui, tá bom? Porque a dificuldade era o seguinte: conforme a peça entrou, a trava do porta-mala não batia, não fechava, ficava batendo só até aqui. Aí tinha que bater com muita força para a mala encaixar a tampa, né? Então assim, problema resolvido de forma simples, rápido. Só desparafusa, puxa um pouquinho para cá, né? Deixa dentro da marcação para também não vazar para fora da mala, para a mala não ficar muito fora, e fica bem tranquilo. Agora a mala fecha sem dificuldade, né? Não precisa dar aquela porrada forte, agora é só pegar e largar, ó. Porta fechou. Somente para quem tem carro mais velhinho, né, que toda hora aparece um problema novo. E outra dica que eu tava, quando eu dirigia em alta velocidade, seja na rodovia, qualquer outra pista, essa porta, as duas portas na verdade, parecia que entrava vento pela porta, como se a porta não tivesse encaixada direito, ou como se ela não tivesse desalinhado, algo do tipo. Sendo que eu verifiquei as borrachas, nada, a porta ok. E eu descobri que o problema é o seguinte: o problema era nessa peça aqui, ó. Aqui tem uma pecinha de borracha. Vou botar o flash que tá meio... Pronto. Tem um pedaço de plástico aqui que vai nessa pecinha aqui, que ele encaixa aqui a porta. E o que acontece? Esse pedaço de plástico estava já desgastado. Então, conforme a porta fechava, ela não fechava 100%, não ficava segura aqui. Então assim, nas lojas não se vende só essa pecinha aqui, tem que comprar isso aqui tudo, né? Então é uma forma simples: pega uma fita isolante elétrica mesmo, dá umas 5 voltas aqui mesmo, ela já é do tamanho certinho da pecinha, é só pegar e dar a volta, vai rodando assim, vai enrolando, problema resolvido. A porta agora, quando eu passava por porta de paralelepípedo, costumava balançar muito, né? Então agora já não balança mais a porta e o carro fica até mais silencioso, por incrível que pareça. Fora que o fechamento fica mais seguro, fica mais macio do que antes, né? Então fica essa dica aqui: só botar uma fita isolante aqui, resolvido o problema. Tá ok, galera? Qualquer dúvida, só falar nos comentários aí. Só tô fazendo esse vídeo mesmo pra ajudar a galera que tem carro que tá com esse probleminha e não descobre o que é, tá bom? Valeu, galera, obrigado aí, boa tarde. Agora a porta tá show de bola. Valeu.